A gente encontrou essa caneta aqui. Se vocês conhecerem essa pessoa, avisa pra ele que essa caneta já virou slime. Ele não procure mais, porque vai virar slime. Então a gente vai cortar aqui, botar a tinta aqui e a gente volta já. Então, pessoal, a gente botou aqui a tinta. Aqui, ó, não existe mais. Parar de procurar, não existe mais. Agora vamos derramar a cola. Aqui. Vamos fazer slime de caneta azul. E a gente volta já. Bem, pessoal, olha só. Vamos botar um pouquinho de água boricada. Vai botando aos poucos para não ficar muito duro. E já está pegando a espessura de slime. Então, pessoal, tá aqui o nosso slime de caneta azul. Bem fácil, bem rápido. Vou passar aqui para a mesa. E avisa lá que a caneta azul virou slime. Então tá aqui, pessoal, nosso slime, ó. Bem bonzinho, bem bonitinho, fácil de brincar. Tá aqui o nosso slime de caneta azul. Então a caneta azul virou slime. Não precisa mais procurar. Então tchau e até a próxima.